chacoalhando e olha o cocó começando. Tá na hora do cocoricó, tá na hora da turma do Júlio. O Júlio na gaita e a bicharada no vocal, cantando rock rural, cocoricó. O Júlio na gaita e a bicharada no cococoral, cocoricó, cocoricó. Muito bem. Então, Júlio, será que nessa altura está bom? Ah, vô, puxa que puxa, tá sim, viu? Ah, ai, Caco, vai ficar muito legal, não é? Júlio, não vejo a hora da festa de São João começar. Eu também não, Caco. Olha, eu tô contando os minutos pra noite chegar. É, mas até a noite ainda tem muita coisa pra fazer, criançada. Pessoal, onde é que eu ponho isso tudo? Ah, aí mesmo está ótimo, Alípio, obrigado. Pra que serve toda essa lenha? Ai, Caco, pra fogueira de São João. É, festa de São João sem fogueira, Caco? Não é festa de São João. São João, acende a fogueira do meu coração. Ai, querida, muito cuidado com esse bolo de milho, hein? Pode deixar, Zazá. Ai, logo vai exalar aquele cheirinho bom. Vejamos. Ainda falta preparar canjica, bom bocado, pinhão. Ai, não vai dar tempo pra preparar tudo isso, Lola. Ai, calma, Zazá. Até a noite vai estar tudo pronto. Se é assim, mãos à obra. Não temos tempo a perder, hein? Vamos. Heitor, por que você tá com coceira no nariz? Não é nada disso, bobalhão. Você não está sentindo esse... Ai, esse cheirinho bom? Ah, sim, estou sim. Vem lá da cozinha. Estou sim, vem lá da cozinha. É lógico que vem da cozinha, seu bobalhão. De onde mais poderia vir? De onde mais? Deixa-me pensar. Pode ser que venha do... Ai, deixe pra lá, bobalhão. Temos que pensar em um jeito de ficar com essa comidinha deliciosa só para nós. Ô, Feitor, e se eu fosse até a cozinha para descobrir por que estão preparando a comida? E você pode pensar um plano para ficar com tudo, só pra gente. Eu não sei por que ainda perco meu tempo, bobalhão. Você fala cada bobagem. Poxa, Feitor, é que eu pensei que... Um momento, bobalhão. Acabei de ter uma ideia muito esperta. Preste atenção. Você vai até a cozinha e descobre por que estão preparando a comida. E então eu penso num plano pra gente ficar com tudo. Entendeu, bobalhão? Ai, bobalhão, que parte que você não entendeu? Eu entendi até a cozinha e depois... Bobalhão, você vai até a cozinha e descobre por que estão preparando a comida. Então eu penso num plano pra gente ficar com tudo. Tá. Ótimo. Muito bem, entendi. O que é isso? Nossa, que ventania, Caco! Ai, segura as bandeirinhas, ajude! Ajude, Alípio! Opa, é pra já, Júlio. 5 quilos de açúcar. O quê? 5 quilos é muito! Acho que tem alguma coisa errada, né, Lola? Meus óculos! Mas o que foi isso? O vento apagou o fogo! Acho melhor fechar a janela! Ai, que frio! Criançada, vem chuva por aí! Ai, chuva! Olha a chuva! Era só o que faltava! Fizemos toda essa comida para a festa de São João e agora a chuva vem atrapalhar! Vamos pensar positivo, Zazá. Vamos torcer para que até a noite a chuva passe. Tererê, corre pra não derreter! Ai, caramba, vovô! Essa chuva vai estragar nossa festa de São João. Calma, Júlio. Quem sabe até a noite a chuva passa. Então, Feitor, qual é a sua ideia para ficar com a comida da festa de São João só pra gente? A minha ideia eu tô pensando, bobalhão, eu estou pensando. Então, já pensou?
bobalhão! Eu preciso de silêncio, preciso me concentrar! Feito, concentração é importante, né? Bobalhão! Eita, só que aguaceiro danado. Puxa que puxa, vô. Essa chuva não passa. Venham cá, crianças. Enquanto a gente espera mais um pouco para ver se essa chuva passa, eu vou contar uma história para vocês. Opa! Puxa, vovô, eu adoro ouvir as suas histórias. Então vamos lá. É uma história que aconteceu no dia de São João. A festa de São João ia ser à noite. Naquela manhã, a comadre Jurema, que morava na fazenda vizinha, veio fazer uma visita pra gente. Ela estava grávida e o bebê ia nascer por aqueles dias. Ô, Jurema, não fique nervosa, não. Assim que a criança nascer, você pede para alguém me ligar que eu vou correndo ajudar você. Puxa, querida, assim eu fico bem mais tranquila, viu? Muito obrigada. A vovó sabe cuidar de um bebê. É por isso que o Astolfinho gosta tanto dela, né? Mas e aí, vovô, o que aconteceu depois? Logo depois do almoço, a comadre foi embora para casa dela. Até logo, querida. Não se esqueça, hein? Assim que a criança nascer, peça para alguém me ligar. Pode deixar, querida. Até logo. Até logo, Jurema. Até logo. O que aconteceu? A criança nasceu? Eita, e era menino ou menina? Calma, pessoal. Aconteceu que naquela tarde bateu uma ventania e começou a chover forte. No dia da festa de São João? É isso mesmo, Júlio. Choveu muito mesmo. Uma chuva como há tempos não se via por aqui. E choveu tanto, mas tanto, que o telefone da fazenda parou de funcionar. Puxa, que puxa! E se a criança nascesse, como a comadre Jurema ia fazer pra avisar a vovó, hein? Ai. Finalmente parou de chover. Meu Pitel, mas o telefone não funciona. Minha nossa, sem telefone, como vou ficar sabendo se a criança nasceu? Veja, vem até aqui. O que foi? Uma fogueira e está nas terras da comadre Jurema. É verdade, mas e daí? Você não se lembra? Quando São João nasceu, a mãe dele mandou acender uma fogueira para avisar a prima dela. É mesmo. Então, se a comadre Jurema mandou acender uma fogueira, é sinal que a criança nasceu. E foi isso mesmo que aconteceu. A comadre Jurema fez igual a mãe de São João. Mandou acender uma fogueira para avisar que a criança tinha nascido. Puxa, que história legal! E era menino ou menina? Menino! E adivinhem só que nome a comadre escolheu para ele. João! Acertaram! Puxa, deve ter nascido outra criança, porque eu tô vendo uma fogueira lá longe. Espere aí, Alípio. Se você está vendo uma fogueira, é porque tá parando de chover. Vai ter festa de São João! viemos chamar vocês. A comida já está na mesa. Vocês precisam acender a fogueira e pendurar as bandeirinhas. Vai ter festa de São João, Eba! Vamos! Festa de São João. Ei, feito! Já teve alguma ideia pra ficar com a comida só pra gente? Bobalhão, uma ideia como essa tem de ser pensada com muito cuidado. Você me entendeu? Dito e feito! Vocês não vêm para a festa de São João? Tem cada comida gostosa. Vovó? Sabe o que é, vovó? É que... Estamos esperando por vocês, hein? Feito, por que a gente não vai até lá? Tem comida pra todo mundo. Quer saber, bobalhão? Vamos sim. Mas eu quero pegar o meu chapéu de palha. Bobalhão, eu tenho uma ideia muito melhor. Qual? Vamos pegar o meu chapéu de palha. Tá. Venha. Vai ter festa de São João. Eu vou dançar quadrilha, eu vou tomar quentão. Eu vou dançar quadrilha, eu vou tomar quentão. Comer pé de moleque, pipoca de montão. Fagulhas da fogueira vão pro céu. Maçã do amor, pão de mel. Vai ter sorteio, vai ter barraquinha. Agora na garrafa, bola na latinha. O vento vai
mexe a trancinha e vão dançar quadrilha. Ana Van, pra frente. Arrié, pra trás. E vai pra frente. Pulando como um sapo. Vai. Calma, calma. Olha pro céu. Olha pro chão. Olha a cobra. Ai, já passou. Agora vai. Em fila. Vamos lá. Tem 2 filas agora. Tu faz a roda. E roda. Faz o par. Cumprimenta. Dá um beijinho. Ó, agora vamos preparar pro final. Como é que o pato canta? Quá, quá, quá. E a gente como é? Cocoricó. Quá, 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 quadrilha. Cocoricó. Quá, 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 quadrilha. Cocoricó. Patas de cavalo, dança de galinha, o Júlio chacoalhando e olha o cocó se acabando. Tá acabando o cocoricó. Tá na hora da turma para. O Júlio na gaita e a bicharada no vocal, cantando tchau, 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 cocoricó. Tchau, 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 cocoricó. Tchau, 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 cocoricó. Cocoricó.